Temos aqui a unidade da soflagem já prontinha. Falta só montar aqui a resistência e o radiador. Eu ainda estou a pensar se vou comprar um novo, uma vez que este já está um bocadinho cansado. Gastei cerca de 70 rebites para repetir de novo a caixa. Leva muitos rebites, como podem ver. Mas a unidade ficou praticamente nova. Temos aqui umas esponjas novas. Temos aqui o interior também. Coloquei umas esponjas novas. Agora fica muito mais eficiente. Falta então só montar no sítio. Também comprei uma borracha nova para aqui, porque a outra, quando se desmonta, fica colada e depois ao descolar ela fica inutilizada. Portanto, a unidade estava toda ferrugenta, foi toda reparada. Levou primário, chassi, primário, preto chassi e depois foi toda encerada por dentro. E aqui nas costuras está tudo encerado. Por isso ela está assim com umas marcas um pouco gordurosas. Tem que passar um desengordurante ou então fica mesmo assim, fica protegido. Mas aqui está o produto final, acho que ficou muito bom. Para uma peça que é extremamente cara e extremamente rara de se arranjar, acho que está muito bom. Vai durar agora mais uns aninhos.